abranger o Brasil todo, como um todo, né? Ainda bem que nós estamos praticamente sendo pioneiros e discutindo esse assunto, né? O Grupo Mídia discutindo esse assunto nesse belo evento que vimos hoje sobre compliance. Eu acho que é uma necessidade, a ética, a saúde é muito complexa a gestão, né? E a necessidade, então, de fato, de ter uma ética na prática. Discutir a ética na prática, que nós estamos falando do compliance, então, de fato. Eu acho que vocês estão de parabéns por todos os prêmios, não só da Federação. Mas eu vi hoje o prêmio que o Hospital das Clínicas, que eu trabalho, recebeu sobre logística. E a logística do Hospital das Clínicas a gente nem divulga muito, né? É uma logística que entrega o medicamento na casa das pessoas. A Federação Brasileira, nesses últimos anos, ela teve uma mudança muito grande, né? Ela teve uma mudança, por quê? Porque nós fazíamos um evento, era muito importante, num evento que nós fazíamos. Um ano era de sustentabilidade, outro ano a gente fazia de PPP. Aí com o convite, essa transformação que nós fizemos e esse modelo de congresso que nós realizamos nesses últimos três eventos da Hospitalar, junto com a Feira e Fora Hospitalar, mudou completamente. Hoje nós trazemos gente da América Latina, principalmente, né, inteira para dentro do país. E os nossos congressos, como eu disse quando recebemos o prêmio, nosso congresso leva 1.200 congressistas. O Grupo Mídia é um parceiro da Federação Brasileira para o próximo congresso 2017. Então, a realização do congresso 2017, nós estamos em parceria com o Grupo Mídia. O Grupo Mídia está de parabéns, porque o Grupo Mídia veio se reafirmando no segmento da saúde. Como a federação já tem essa personalidade, Federação Brasileira dos Administradores Hospitalares. E é bom lembrar que a federação também, ela tem 45 anos, e desses 45 anos ela veio se remodelando. O padre Querubim, que foi o fundador da Federação Brasileira, ele regulamentou a profissão administrador hospitalar. Nós, quando entramos na Federação Brasileira, nós modificamos não a figura de administrador hospitalar, mas assim, regulamentamos, porque hoje nós temos gestores hospitalares. Então, o engenheiro é um gestor hospitalar. Você viu, hoje aqui foi homenageado um engenheiro do Grupo São Cristóvão. Foi homenageado o Marcos Bego, que também não é um médico. Então, nós estamos percebendo que não precisa ter uma graduação em administração para ser um bom gestor hospitalar. E isso é muito importante para todos nós. Então, nós estamos fazendo um trabalho para o gestor hospitalar, para o gestor de saúde, e não só o administrador, aquele graduado, etc.